Aqui começa a história de uma epopeia que marcou época. Época essa responsável pela história do lugar e por toda essa nossa identidade social, cultural e política. Este ciclo foi responsável pelo aparecimento, pelo progresso e emancipação de muitos municípios aqui da Serra da Mantiqueira, do Vale do Paraíba, trazendo do sul de Minas parte da nossa cultura popular, do nosso folclore, ficará com certeza guardada no nosso coração e na nossa memória. Estamos falando do tropeirismo e vamos conhecer um pouquinho mais sobre ele aqui nesse vídeo. Às vezes, as tropas pernoitavam em fazendas aqui, como essa do Dr. Arnaldo Zutã, posando nos porões da fazenda que guardam na sua história ricos causos de histórias do passado que estão registrados na literatura do nosso folclore. Esta é a dona Maria Ferreira Siqueira, que é a minha comadre, amiga da gente, vizinha aqui, que tem um caos a nos contar sobre a história dessa fazenda. Aqui, comadre, era onde os tropeiros pousavam. Onde ficavam. Então, os tropeiros pousavam aqui e nesses pousos saíam histórias que ficaram registradas ao longo do tempo e foram passadas de pais para filho. E a comadre Maria tem uma experiência dela mesma aqui na fazenda, quando veio morar aqui, né, comadre? É. Então conta pra gente como é que começou toda essa história. A história começou... Aqui não tinha esse ladrilho, não era ladeado, era terra. Então os tropeiros pousavam aqui e cozinhavam aqui mesmo, que tinha um fogão feito na terra. Fogão feito com a própria terra do lugar. Da própria terra, que era no buraco aonde eles cozinhavam. Então eles fizeram um fogão e cozinhavam, penduravam os arreios, e aqui mesmo eles dormiam, aqui mesmo eles cozinhavam, e onde que eles ficavam durante... Pernoitado. É. Tá bom. Então, como começou essa história que a senhora tem sobre a fazenda? A história, conta pra gente. Que é muito antiga, né? O pessoal, acho que quando morava aqui, que é a pessoa que construiu aqui, que já morou muito tempo, muitos séculos, e começou a aparecer para mim. Começou a aparecer para você. E como é que aconteceu esse aparecimento? Qual foi o primeiro sinal? Como começou toda essa história? Ah, o primeiro sinal foi aqui mesmo, embaixo do porão. Aí a gente vinha aqui, escutava barulho, e no pé desse pau aí, que tem um pau, né? E parecia a gente de pé nesse tronco. Nesse esteio que é... Parecia uma pessoa de pé. E essa pessoa ia lá pra casa. Ia até a sua casa lá? Até na casa deles aqui, subia. Ah, daqui desse esteio da casa, dessa coluna... Subia. Ele acompanhava a senhora até lá? Acompanhava até no meio do terreiro. Aí ficava lá me chamando. Então vamos lá ver, dar uma olhadinha lá dentro para ver. Então essa pessoa que a senhora citou, que ficava de pé no terreiro, me chamando e acompanhando a senhora até aqui, contando fatos, né? Que a fazenda tinha 130 anos. Que a fazenda era muito antiga, que tinha essa idade. Até esse dia que ele me chamou aqui tinha 130 anos. 130 anos. 130 Tudo anos. Bem. Então quando a senhora chegava aqui, a fazenda, essa pessoa te chamava. E daí como que chamava eu lá pra dentro. Aí quando eu chegava até aqui, que eu vinha... A fazenda estava toda fechada. Toda fechada, aí ele vinha na minha frente. Ele chegava até por aqui? Aqui. De repente? Não, daí eu ia mais pra frente. Mais pra frente? Daí eu vinha até aqui, e quando chegava aqui, já não tinha mais ninguém perto de mim. Aí a pessoa desaparecia. Aí a porta abria. Aí a porta abre, e eu continuo entrando até aqui. A senhora olhava para lá, para cá, não conseguia encontrar ninguém. Não via ninguém aqui. Aí de repente eu assustava, eu virava e queria fechar, sair para fora. Aí ia sair para fora? Aí ia sair para fora e a porta fechava. Aí eu começava a bater aqui na porta, a porta abria. Tentando que a porta se abrisse. Aí quando eu virava do lado aqui, aqui tinha uma mesa grande. Aí era uma mesa grande. Cheia de coisa. cheio de panela em cima, cheio de vasilha em cima. Aí, de repente, aqui também era outra. Aqui era o fogão. Aqui era um fogão. Aqui tinha um fogão. Aqui tinha um fogão. E tinha uma parede acompanhando aqui. E era fechado. Era fechado, não tinha essas paredes. Não tinha outra parte para lá. Não, não, não tinha. Aqui? E aqui era tudo de tábua, que nem tá aqui. Uhum. Né? E aqui era as prateleiras grandes de tábua, que é as prateleiras antigas. Antiga. É, cheia de comida, cheia de coisa. Uhum. E aqui era... Então era totalmente diferente desse visual que a gente vê aqui hoje. Não tinha fogo. Não tinha fogo, não tinha nada. Era uma casa bem... Era uma casa... É. Bem rústica. Bem, é. Uhum. Aí, de repente, eu ia para fora, querendo sair, né? Eu tinha que sair, procurar onde que eu ia. Conseguir uma saída. É, aí eu queria sair. Aí eu me pegava. O pessoal segurava. Aí começava a contar a história, que aqui era, que tinha muita coisa para me dar, entendeu? Aí que era. Aí, eles contavam a história que eles precisavam se libertar de alguma coisa e escolheram a senhora. Daí eles falaram, mas eu tenho uma tal coisa para te dar, vamos lá que eu vou te mostrar. E a senhora saiu com essas pessoas? Então, a senhora falou que essas pessoas que a senhora via aqui eram pessoas antigas. Antiga, né? Muito antiga. Como é que era assim a vestimenta desse pessoal? Como é que era? Era assim, uma roupa comprida, a roupa assim cinza, a roupa cor cinza. De cor sempre fumaceada. Cinza, assim. As mulheres usavam roupa comprida até os pés. Aqui vinha a renda no punho de manga comprida. Aqui vinha uns colarinhos assim, era colarinho com renda. E o sapato de abotoar. Sapato de abotoar. O sapato com fivela assim de abotoar. Um sapato bem antigo de abotoar. Então você disse que esse pessoal se segurava. E os homens eram de roupa cinza também, de casaco e colete. De barba. Tudo de barba, tudo assim, tudo de idade. Aparentando que pessoa antiga mesmo, de bastante idade. Bem antiga. E daí eles contavam essa história, que aqui a casa tinha 130 anos, que eles estavam querendo libertar de alguma coisa e não conseguia. E assim, a senhora falou que eles te seguravam? Seguravam. Pra que a senhora não entrasse em algum lugar? Não deixasse eu sair pra fora. Pra a senhora não sair da casa? Pra fora. Pra tentar convencer a senhora a colaborar com essa, eles precisavam se libertar de alguma coisa que eles estavam devendo. E eu falava de ir embora, eles falavam que não, vamos ver o que eu vou mostrar para você. Eu queria te mostrar alguma coisa. Daí eu ia para a sala. Aí eu chegava aqui na sala, aí eu via que tá na porta, eu queria abrir a porta. Essa porta. Eu ia abrir a porta. Abria, batia na porta para abrir e me puxava atrás. Aí, de repente, eu virava para trás aqui, aí eu olhava aqui nesse quarto. Por esse quarto. Nesse quarto aqui. Aí aqui tem uma cama. Aqui tinha uma cama. Uma cama de arame. De arame? É. Um colchão de palha. Um colchão de palha. E a cama é bem alta. Não é baixa, não. E aqui tinha uns balaios, um jacá, que era... Carguinha, né? Aqueles tipos de coisa assim, não era jacá, era uma coisa assim... Pra carregar alguma coisa. E aqui tinha milho, palha, coisa de arreio pendurado. Totalmente diferente, não era de madeira, assim, com suário. Não, era totalmente diferente. Era de consoalho. Era consoalho, mas só que ela guardava essas coisas. Mas a parede não era assim, era barreada. Era de pau a pique, um barrote. Isso, pau a pique, tudo pau a pique. Aí a senhora chegava nesse quarto e o que acontecia? Não, daí eu saía. Eu saía pra fora. Aí chegava um e falava assim, não, você não pode sair, não sai. Aí eu vinha aqui, andando aqui. Nesse quarto tinha uma cama de arame também. Esse quarto tinha uma cama de arame. Tinha uma cama de arame também. E aqui acontecia alguma coisa? Aqui não, aqui só via assim, só via as camas de arame com colchão em cima. Daí um ia falar para mim assim, você não pode abrir esse quarto. Esse quarto? Está fechado. Esse quarto aqui, ele estava fechado. Estava fechado. Aí eu vi uma voz lá dentro. Lá dentro do quarto. Me chamando. Aí o outro falava assim, não abre, né? Daí eu, de repente, eu abri aqui, olhava com medo. E eu tô com medo. Aí quando eu olho aqui, uma cama. Uma cama? Aqui tem uma cama. Guarda esse guarda-roupa, era uma cama. Era uma cama. De arame? De arame, bem alto. Muito antiga e alta. Muito antiga. Um colchão de palha. Colchão de palha. Aí, essa pessoa descobre, de repente, uma pessoa bem de idade. Tudo... A pessoa estava na cama? Estava, de barba, assim, deitado, bem, na deitado cama, bem de idade. Coberto? Coberto. Aí descobre e aquela devia ter o nome da pessoa? Vejo. Vejo. Uma pessoa antiga, de barba? É. Aí ele fala assim, ah, aqui tem uma coisa para te mostrar. Aí ele puxava, que tem um baú muito grande. Debaixo da cama? Debaixo da cama aqui. Então. Ele puxava e mostrava muito ouro para mim. Muita coisa. Joia. Era relógio, relógio grande assim, antigo. Era muita joia. Era anel muito grande, assim, mas anel grande. Muita coisa. Aí ele falava assim, ó, isso aqui tudo é seu, leva. Aí eu falava, não, mas eu não posso, não é meu. Não, leva. Aí eu empurrava de novo e eu tornava a abrir e mostrava que eu tinha que ficar com aquele ouro. Entendeu? E daí eu consegui acordar. Então, toda essa história acontecia assim, numa espécie de transe. É. E isso aí se repetiu por várias vezes? Muitas vezes. Muitos anos. Foi muito a senhora disse que até a senhora, uma certa época, de tanta persistência disso, a senhora teve vontade de se mudar daqui. De ir embora. Então, e depois como que... E eles falaram alguma coisa sobre, por exemplo, a existência de alguma coisa guardada aqui, que foi enterrada há muito tempo. Debaixo do porão, no mesmo lugar que está o baú. O baú embaixo, ele estaria enterrado. É. Daí eles falaram, para me tirar tem que ser sozinha uma pessoa da família. A senhora? Sozinha. Uma pessoa da família. Da família deles? Minha. Ah, é. A senhora mais uma pessoa? Da família. Com, vamos dizer assim, citou horário? Não. E daí eles falaram assim, reparte com a pessoa mais pobre que tiver. Então, a senhora pegar toda essa riqueza, a senhora acompanhada de uma pessoa da família e que pegasse somente a senhora. Só eu. É. Ninguém mais poderia chegar e ter a senhora foi escolhida. É. E para dividir com a pessoa mais pobre que tiver na tivesse, para que eles pudessem ficar livres da pena deles. Então, depois, vamos dizer assim, com a continuação dessa insistência deles de procurar a senhora, a senhora, houve alguma recusa, alguma concordância? A senhora concordou, recusou? O que aconteceu? Recusei. A senhora recusou? Recusei. E a partir dessa recusa, o que aconteceu? Eles pararam? Continuaram. Por muito tempo ainda? Muito tempo. E como que isso tudo acabou? Porque eu comecei a rezar para as almas, né? Aí comecei a oferecer reza para as almas. Para eles, e deixar eu em paz. Para que deixasse a senhora em paz e que a sua oração servisse de libertação para eles. Que eu não tinha condições de tirar aquele negócio dali, né? Daí eles foram embora. É isso aí, né, gente? Vocês viram a riqueza da história da nossa comadre e amiga aqui, Maria Ferreira Siqueira, que colaborou com esse nosso vídeo, não só com o vídeo, mas também com o preparo para que acontecesse o pouso tropeiro, a comida tropeira. Então a gente gostaria de agradecer ela por essa participação e dizer a ela que sempre guarde essa cultura dentro de si e tenha sempre essa disponibilidade para contar para outras pessoas o que aconteceu aqui na nossa região, enriquecendo o nosso folclore, certo? Amancei cavalo ali pro Dito Pinheiro, pra Zecaria. Do jeito que diferenciou as coisas aqui, né? Você dava com tropa. Larguei mão, virei espião de boiadeiro, mexia pra tudo quanto é lugar. Hoje em dia eu só encosto se eu quero. foi meio de transporte, cruzou o imenso sertão do leste a oeste, sul e norte. E foi assim lentamente, unindo a civilização, dando acesso ao progresso, colonizou a região, abrindo novos caminhos em árdua cavalgada, transportando a esperança por uma simples estrada. Depois da ofegante cavalgada, o primeiro sinal de cansaço pede uma parada. É escolhida uma área totalmente aberta, com água próxima, muita vegetação para que os animais possam se alimentar. É onde a primeira parada do meio do dia para fazer o almoço tropeiro. Esse é o companheiro do tropeiro. Esse aqui é o burrinho por nome de Diamante, companheiro do tropeiro. Quanto tempo faz que o senhor é tropeiro? Desde os 11 anos sou tropeiro. Opa, minha olhada. O que trouxeram aí, seu Chico? O que, que veio aí para fazer o almoço? Aí. O que vai cozinhar nessa panela aí? Aqui é cozinha carne, é coisa boa, é mandioca, batata. Hoje ela não veda mais chuva, mas vedou muita chuva aqui, ó. Essa é a capa tropeira? Essa aqui é a capa boiadeira e capa tropeira toda, que é a capa antiga. Essa capa aqui é a que vem da chuva, que agasalha o tropeiro para dormir de noite. E o que mais que veio no jacás? Veio no jacás que vem só mais do couro agora. Bati um virado de feijão lá, não foi, Nardo? Isso é bom. Aí, difícil. Aqui com nós é uma panela de português, onde come um, come cinco, come seis. Eu bambei a minha. Eu já contei. Pra mim isso aqui dá. Já, Dejinho? Que é bom. Agora pode até falar bobagem, que eu não tô gravando. Já, velho. Como eu penso aí, Reinaldo? Deu pra consumar. Presta mais. É melhor comer no mato, né, Gil? É, muito melhor. Tudo com sua. Não encher a barriga, tudo não encher na tela, né? É. Não, tudo vai ter sua hora. Agora é hora de fazer comida. A primeira alimentação é feita pela manhã, com o café tropeiro. Depois, antes do almoço, até que cozinhe o feijão com couro e o arroz com linguiça, o tropeiro usa o quebra-torto, né, que é o restante do virado que ele trouxe na matula, que é tutu de feijão, né, o tutu de feijão, o arroz tropeiro e a carne, que não pode faltar, a boa carne de porco ou carne de vaca bem gorda, né. Então esse aqui é o quebra-torto antes de sair o almoço tropeiro. Estão servidos? E tropeiro não pode negar fogo, né? Não pode de jeito nenhum. Nem que ele com fio, o fogo está quente. Tem que estar quente. Eu não vou comer muito para não atrapalhar o... Se eu souber, eu ajudo. Aqui depender de mim. Nada, Chico? Dependeu de nós, né? Dependeu de nós, mas viver. Com aquela unha fogo na fundanga, tira este mal de mim. Do tempinho atrás, do tempo que eu fui tropeiro na fazenda do seu pai. Todo dia de amanhã, ia ver meus animais. Eu chamava de um quiá, quiá, quiá. Vinha vindo de um na porteira do surrar. Cachaça, não esqueci nem da cachaça pra você, viu? Isso aqui é o pó de café. É. Dá essa panelona aí, ô Nardo. Dá esse caldeirão aqui pra mim lavar o porco. Aqui acabou cozido, paga pensando em dar no mato. Ninguém viu. Não, mas eu... isso aí que é história boa. E está contido praticamente todo o aviamento do tropeiro, né? As comidas que são usadas no almoço tropeiro. Então um bom almoço começa com um bom feijão, certo? Um feijão de cipó, por exemplo. Feijão de pé de milho que é chamado, ou feijão miúdo. Um bom feijão é um bom começo. O arroz, crioulo, né, socado a pilão, para não perder todas as características que ele contém, né. A linguiça defumada, o torresmo, a couve, o tocinho ou a pele de porco, né, o couro de porco salgado. Aqui já está preparado para começar a cozinhar. Farinha de mandioca, farinha de milho e, como não podia faltar, uma boa cachaçinha, né? Isso aí é para ajudar a empurrar toda essa gororoba de morra. É. Então a gente vai aos primeiros passos mostrar como é que se faz tudo isso. O tempero, a gordura pura de porco. Aí. Vamos para os mestres, né? Onde está o alho? O alho vai cascando, a cebola. O primeiro passo é a gordura na panela, né, Chico? É. Fazer a gordura frigir. Ô, lá vai. Molho, Chico. Tá bom. Tá bom? Aí. Agora é o alho. Tudo é feito regado com muito tempero. Cebola e alho não pode faltar, com certeza, né? Aí no tempero do tropeiro. Por isso que é chamada a grande queima do alho. Eu vou na cebola agora. Isso aqui é a cebola para dar um cheiro gostoso. Cadê a colher para mexer, a colher de pau? Para não queimar o... Fala, o senhor mexe. Só mexe. Dá isso. A gordura lá em cima. Agora chegou a hora do feijão. Vai você, Nardo. Não, olha o couro. Olha o couro, é. É o couro? É, vai, Nardo. Vai entrar no couro? É, manda o couro. Aí. Esse aqui é o corinho que vai ser comido no meio do feijão, ué. Não tem alguma... Aí acompanha a linguiça, Renato. Né, é. Vai mexendo pra nós, vô. Então, eu tenho que comer a linguiça porque é mais mole. É. Mas vai mexendo pra nós. Ih, rapaz, mas... Tá bom, né? Tá bom. Senta não. Aí tá bom, né? Agora é o feijão. Vai no feijão. Ô, vão de linguiça, senão vai ficar muito entupido. Vai ter a linguiça pra fazer uma arroz. Não, mas você cortou um só, cara? Linguiça é muito mais. Mexe pra nós, pô. Oi? Mexe pra nós. Dá bexiga no negócio, né? O corinho tá meio salgado, não. Mas não para, rapaz. Ô, rapaz. Agora aqui é o salzinho do tropeiro, que aqui agora não pode faltar. Aí, Nardo. Agora você pega o feijão e eu vou ficar mexendo e eu meto a água. Se não for usar mais, eu vou tirar pra cá. Aí, vou. Feijãozinho. Faltou água, né? Pode tirar água. Bom, é a hora do arroz do tropeiro aqui, ó. Primeira gordura, bastante graxa, como diz o tropeiro, né? E é pra comida descer mais lisa, de garganta abaixo. E agora vai o alhinho e a cebolinha. Pra fritar junto, ali pra depois fritar o arroz junto. Olha a hora da linguiça lá, Nardo. Oi! Beleza? Tá pensando o que, seu filho? Pode falando agora. A linguiça, que não pode faltar no arroz, tropeiro. A linguiça é que tá mole, né? Não foi mais que telhado, é? É, não tem importância se é mole ou duro, né? É, mas... A linguiça não vai mais que telhado, que eu quero bem mole é de couro. Ah, é o couro? Você quer molinho? Opa, isso sim. A turma vai ficar com água na boca, né, gente? Agora tá bom, né? Vamos pegar o... Agora é a hora do arroz, né, Joaquim? É arroz. Então vamos lá. Tá bom, tá. Eu acho que tá bom, né? Pé de quê? Pé de freio, tem que queimar. Aí, agora passou a água, né? Não foi nada. Agora vai a água do arroz. Bateria ela borbulhar. Aí... Toma um pouco, né? Não, pouco, pode comer. Mas pode cotiçar água, né? Não, deixa pra depois. É, pra depois, né? É. Também pode. Aí. Tá, Nardo, experimenta pra ver se tá bom de sal agora, senhor. Tá ali, explicando. Tá bom. Tá bom? Pra mim tá ótimo, pode. Pode beber. Tá ótimo. Tá bom. Pode tirar como? Vou pôr mais gordura, Nardo. Vou pôr mais. Aí. Bora lá, couve, né, Nardo? É, o salzinho também, gente. Olha o sal. Ela vai mexendo aí que ela... Cada tropa tem um sininho. É. Aí é o peitoral do Pichote. Isso. Estamos aqui no alto da Serra da Mantiqueira, na divisa de dois estados. Do lado de lá, Minas Gerais. Do lado de cá, São Paulo. Do lado de lá, fica a cidade mineira de Montes Verdes. Do lado de cá, a cidade paulista de São José dos Campos e o distrito, o subdistrito de São Francisco de Xavier. A gente está aqui num dos famosos picadões usados pelos tropeiros para escoar produtos do estado mineiro para a região do Vale do Paraíba e cidade de São Paulo. Estamos aqui reunidos com os três tropeiros da região, né? Primeiro, seu Francisco Vieira, conhecido como Chiquinho Vieira, que é o tropeiro mais antigo da região, o tropeiro que pegou de verdade, né, no cabresto do bicho e cruzou todas essas montanhas aí, transportando carga para aqui e para ali, né, seu Chico? Verdade. Depois o Reinaldo, da Santa Bárbara, né? E o Nardo, que é Nadir... Que é Nadir Alves. Nadir Alves. Por Nardo. Nardo... É. Marco. É Nardo Marco. É, Nardo mesmo, Nardo mesmo. Ah, tá bom. Então é o seguinte, o seu Francisco, ele está aqui representando o tropeiro autêntico mesmo, que chegou a trabalhar fazendo todo esse transporte da fase áurea do tropeirismo, né? E o Reinaldo e o Nardo, que já vieram um pouco mais no final dessa epopeia, né, Nardo? É. Já são os que estão dando continuidade nesse trabalho do tropeirismo, né? Além da história que eles vão mantendo assim em colocações como essa, no dia a dia também, principalmente o Reinaldo, que usa muito burro no cotidiano do sítio, da região onde ele mora, né? Bom, a nossa história começa basicamente com esses animais. Esta é a mula e este é o burro, certo? Esta é a fêmea da raça e este é o macho da raça. É, segundo os tropeiros aqui, eles são resultado do cruzamento de duas raças diferentes, que é o burrico, ou o jegue, como é conhecido no norte, cruzado com a mula, com a égua. Então dessa cruza entre o burrico e a égua, nasce ou a mula ou o burro, certo? Então, esses dois animais é o seguinte, por ser cruza de raças diferentes, esses animais são considerados estéreis, eles não procriam. Então, nem a mula é capaz de dar cria, e nem o burro é capaz de cobrir e enxertar mula ou égua. Esses dois animais foram muito utilizados aqui no trabalho de tropa pelo seguinte, herdaram do seu pai, o jumento ou o jegue, a rusticidade e a força. E herdaram da égua, da família dos equinos, o porte, né? Um animal de bom tamanho, resistente, que é capaz de chegar por trilhas tortuosas, pedregosas, de difícil acesso, onde nem mesmo o boi, né, no carro ou o cavalo chegaria. Então, pela sua rusticidade e força, foram muito utilizados. Quanto que carrega um burro de peso por um, vamos determinar assim, por exemplo, uma distância como daqui a São José dos Campos? Até quantos pesos, até quanto de peso... É 8 arrobas, 120 quilos. 120 quilos, por um, vamos dizer, um itinerário mais ou menos de 50, 60 quilômetros. É, mais ou menos aí. Esse é o normal. Em légua, que o pessoal falava antigamente em légua. 12 léguas, 14 léguas. Uhum. Para se ter uma ideia, né? Para se ter uma ideia, uma légua são 6 quilômetros. Então é só multiplicar a quantidade de légua por 6 quilômetros. 12 léguas dá 72 quilômetros. Então, até 12 léguas, 14 léguas, o burro já chegou a andar com 8 arrobas. Com 8 arrobas. 120 quilos, né, Nath? É, 120 quilos. E quanto de tempo leva esse itinerário? Vamos supor, um burro usar... Esse itinerário leva mais ou menos 12 horas de caminhada. 12 horas ininterrupta. Pode, ou pode parar para fazer tudo isso aí? Não, para pôr almoço, essas coisas. Uhum. Né? Então, vamos supor, assim, num itinerário mais constante, cerca de 10 horas mais ou menos. 10 horas mais ou menos. Vocês veem, gente, que até num serviço rústico rural, o negócio é organizado. A tropa não é formada assim de qualquer forma, de qualquer maneira, não. Ela tem uma ordem, uma sequência de burro, tem uma nomenclatura certa, né? É como se fosse assim dizer, um pelotão de exército. Cada um tem seu posto e o animal, quando é manso, ele cumpre e arrisca esse posto. Então aqui, segundo o Nardo, a tropa começa primeiramente... com esse animal. Então, explica pra gente. A tropa começa primeiro com esse animal, que é uma égua. Se trata de uma égua madrinha da tropa. Então, um garoto, por exemplo, qualquer tipo de garoto, vai na frente da tropa. Então, esse é o João, né, João? Que está fazendo parte da comitiva aqui. Então, o João... aprender com os mais velhos aí. Isso aí. Seguir a lida de tropeiro. Então, daí, a égua madrinha, o moleque vai na frente madrinhando, e depois da madrinha vem o burro de guia. Essa é a égua madrinha. Esse animal é a referência da tropa. Então, toda a tropa segue essa égua. Né? Então, quer dizer que o menino que está em cima, ele tem que ter uma certa manha também. Ele tem uma manha. Ele tem que conhecer um pouquinho para conduzir a tropa. A picada. Então ele tem que ter um conhecimento, senão não anda certinho. Então começa pela égua madrinha e logo a seguir vem os outros componentes da tropa que a gente vai ver a seguir. Bom, gente, depois da égua madrinha, o componente seguinte é esse burro, que é... Este burro é um burro de guia, porque ele tem o peitoral com sininho, essas coisas para bater, que os outros burros seguem ele. Então, o burro de guia, ele sempre está à frente da tropa, né, depois da madrinha, com esse barulho do sino, os animais acostumados já quando andar em tropa vão acompanhando ele. Por isso é chamado de burro de guia. Este aqui é o burro pé de guia que anda atrás do guia. Então, depois deste burro pé de guia aqui, vem os burros do meio, até chegar no culateiro. Depois de toda, né, da madrinha, do burro de guia, do pé da guia, o burro de meio, vem o burro de coice. Né? E o Reinaldo vai explicar pra gente aqui o porquê desse burro e o porquê desse arriamento. Esse burro aqui é um burro que está com mais ou menos uns 18 anos. Então, no tempo dos antigos, esses ganchos aqui servia para tirar a taruba do mato. Chegava lá, carregava a burrada, ensortava, virava os burros, coxava a subcarga, pegava a subcarga. Esse aqui se chama cambito. Aí pegava, amarrava a borrada, tudo, o cabresto aqui, ó. Amarrava tudo aqui e sortava de um a um. Nosso amigo seu Chico aqui, né? Essa aqui é uma mula de meio. E ela tá arriada a rigor com uma bluaca. A bluaca, como vocês podem ver, é Uma mala de couro, né? É. Uma canasta, né? É, a canasta. Olha como é que ela funciona aí, ó. É só para carregar qualquer coisa. Então a bruaca é uma mala. Volume que chama. Uma mala de couro que serve para carregar, segundo o seu Chico, carga perecível, não é isso? É. Açúcar, arroz, essas coisas que não pode molhar. É. Certo? Pode carregar roupa, calçado, né, seu Chico? Pode carregar. Então, o seu Chico vai dizer pra gente agora o nome, a nomenclatura do arreamento com a bruaca aqui. Pode falar, seu Chico. Como é que se chama tudo isso aí? É, o arreamento é o quê? Então, isso aqui é a bruaca. Como é que se chama aí essa peça? Sobrecarga. Sobrecarga é uma tira de couro? Sobrecarga, tira de couro. Coxado. Sobrecarga ou cia? Não, a cia é de baixo. Essa aqui é a cia. De baixo é a cia. E esse aqui é a sobrecarga. Esse é a sobrecarga, onde corre. Então a cia é uma tira de couro que ultrapassa por baixo do animal. É. E esse couro coxado aqui? Esse aí é rabo de sobrecarga. Rabo de sobrecarga. Rabo de sobrecarga. E esse pau? Esse pau é cambito. Cambito. Então põe a carga, passa a sobrecarga, a cia, a sobrecarga e coxa o cambito. O rabo da cia. É, o rabo da sobrecarga. Então tá bom. Carguinha. Chama carguinha, esse balainho estreitinho chama carguinha. É, carguinha. É. Por baixo a cia. A cia. A sobrecarga, o rabo da sobrecarga, o cambito, aqui da cangaia, peitoral, sininho, cicerro, tá bom. Burro de coice, burro muito manso, ele já construímos uma casa lá em cima, lá até vidro ele já carregou na cangaia, na asta, isso aqui chama-se asta. Uhum. Então a gente coloca o isopor aqui, põe o vidro, apoia e leva. Agora esse aqui se chama jacá. Jacá. Esse aqui serve para carregar milho, carregar feijão, carregar tudo quanto é coisa. Carga de granel. Granel. Milho, feijão, arroz, sacaria. Uhum. Você falou que o burro de coice é um burro especial, né? É, um burro. E é um burro tem que ser muito bom. De confiança. Uhum. Um burro de confiança. Um burro que ele sempre passa em lugar, não bate em lugar nenhum. Ele sempre desviar. Sempre desviando dos paus. Então tem que ser um burro meio mestre, não é? Tem. Ele tem. Esse burro aqui, quando ele era novo, ele era meio estabanado para trabalhar, mas agora ele tomou juízo, porque ele já está com 20 anos. Porra, mas então... É, ele já está com 20 anos. E ele também, se quiser levar a criançada em cima no balão, pode levar. Se quiser levar a criança no jacá, pode levar também. Pode levar. Esse é um burro especial. Esse é um especial. Tem que ser um burro muito manso, é um burro de confiança, que anda devagar. Porque ele só leva carga especial. Só leva carga especial. Coisa que não pode quebrar. Não. Então tá bom. Bom, assim como tinha a madrinha, que estava sempre à frente da tropa, né, conduzindo, atraindo a tropa, essa é a mula do coice, né? É. Esse aqui é o tropeiro que vai, chamado também de... Culateira. Culateira. É a última que... A mula culateira. É. Ela vai lá na culatra da tropa, lá atrás, então... A madrinha vai puxando a tropa e o culateiro vai tocando lá atrás, certo? Então diga alguma coisa sobre essa sua mula especial que você tem. Essa mula aqui foi o nosso amigo Nardo que amassou, deixou muito boa. Então essa mula aqui todo ano, graças a Deus, esse ano eu tenho fé que, se Deus quiser, vou em Aparecido do Norte de novo, de a cavalo. Então essa mula aqui, não é que eu sou fazendeiro, mas não tem preço que pague. Uhum. Então, o nome da mula? Essa mula se chama Ruana. Mula Ruana. Ruana. Então, é uma besta ruana, para lembrar muito. É uma besta ruana, e depois nós vamos cantar uma mora da besta ruana. Eu e o Joaquim, nós estamos aqui fazendo uma caminhada por o convite que você fez para nós, por a consideração que você achou que nós merece. E nós estamos agradecendo também o nosso grupo da organização da Festa Tropeiro, lá o seu Sebastião, o João Limpe, todos os companheiros. Eles estão lá batalhando lá para fazer uma festa animada para todo mundo, e para nós aqui que estamos aqui lutando com a tropa. Você está cozinhando, fazendo uma comida gostosa para nós, e daqui a pouco nós vamos encerrar o nosso desfile aqui no mato, numa viola caipira. É a dupla do burro, Joaquim e Reinaldo. A turma do Não, vamos, cada um pega o seu. Vem, ô Chico. Marro o burro, vem. Vai dar tempo de fazer a paçoca, não? Vai ter que ser Não tem graça, né? Não tem graça. Sozinho. Não tem graça comer sozinho. Cada um dá bom. Eu não como mesmo. Não dá pra comer. Comer sem dar não tem jeito. Não tem jeito. Comer sem dar não tem jeito. Não, aí tem que ir a conta de pinga, senão não vai. Eu vou beber um golinho agora. E agora? Aí tá. Vou beber uma tarde. Daí nós temos que beber, pá. Sebastião, vem comer, Diogo. Olha, com a roupa no meu baú, é coisa que eu não me ajeito, é da morro no Guadalupe. Não podia eu que defender o peru, arranjei bem uma achadinha no cabo de bambu, em murro, quarto de hora, eu estranhei o marvado bauru. Oi, Fred! Fazer o negócio da cerda dá trabalho, rapaz. Ei! Não é brincadeira, não, viu? Eu gosto de comer doce, Joaquim. Pode pôr a tudo desse lado de açúcar, não? Pode. Pode? Pode mesmo. Agora vai sair o café tropeiro. Café tropeiro? Ah, mas chega também, né? Ah. Peraí! Eu gosto de café. Agora depois de um rango desse pesado, que é um chumbo, né? Prova, bebê. Opa! Prova aí. Vamos experimentar. Pra mim tá mais ou menos. E não dá pra doce. Eu gosto de café doce. Se eu for na casa do velho, não é de almoço mesmo. Então manda açúcar. A gente vai aqui depois do almoço pesar que a gente comeu, tomar um cafezinho tropeiro. E o seu Chico está mostrando pra gente como é que se faz o café tropeiro. Quando a água está bem fervendo, põe uma quantidade de açúcar suficiente. Né, agora chega, Joaquim. Aí. Agora mexe bem. Agora não. Mexe bem. Ô, café tropeiro. Passar a morena bonita beber lá. Um dos peão mais velhos de São Francisco, lembrando. É, que eu gosto do luxo, que a morena gosta. Oh, eu quero bem morena, churrosa, luxuosa. Eu pego na mão dela e que mama assim. Olha o pó. Mexe bem. Mexe bem. Muito pó eu não gosto. Eu gosto. Tá bom, dá assim grande, né? Ai, Joaquim. Aí, depois que ferva. Como é? Ferva a chaleirada. Põe o agora. Não põe a mão aqui. Mara, meu Chico. É. Aí depois que o pó tá fervendo, a água fervendo, vai o tição, meu Chico. Ai. 1, 2, 3. Tá passado o café coador, o café do tropeiro sem coador. É, o tiçãozinho é pequeno. Aí que é? Ô, meu Chico, velho. Passa tudo assim, colocando. Aí tá mais ou menos dividido. Ficou bom o café? Tá especial, rapaz. Aqui minha mão é sagrada. Ah, tem tudo. Como diz. Ah, cafezinho sagrado. Café de macho. Lá tá direitinho lá. Ah, esse cafezinho aqui que nós estamos tomando, é o início da festa. Pode falar o que você quiser. Aqui é no início da festa, então é o cafezinho que nós oferecemos para os outros tropeiros que vai vir na festa nossa aí. Amanhã. Amanhã, se Deus quiser. Vem cá, Joaquim. É filho da tropeira. Eu vou encher essa caneca com vocês. Não enche não, que eu não aguento. Aí, ó. Saúde para todo mundo aí. Saúde. Saúde. Aí. Opa, segura aí. Bom, gente, depois desse rango gostoso, desse cafezinho gostoso, ficou faltando só uma coisa. Quando a tropa descansa, se não tiver viola, não tem graça, né? É. Então vamos lá. Quem tem viola aí? É você, mano, Jacale. Então manda ver. Posso ir? No lombo da tropa saudosa, veio a viola caipira, cantada em verso e prosa, inspirou e ainda inspira. Quem fez e faz parte da história, passado e presente de glória, da Mantiqueira e Buquira. ditado que é do tempo dos lagais, diz que um pai trata de 10 filhos, 10 filhos não trata de um pai. Sentindo o peso dos anos sem poder mais trabalhar, um velho peão estradeiro com seu filho foi morar. O rapaz era casado, sua mulher deu de implicar. Você manda esse velho embora, se não quiser que eu vá. E o rapaz, coração duro, com seu velho foi parar. Para o Senhor se mudar, meu pai, eu vim lhe pedir. Hoje aqui na minha casa, o Senhor tem que sair. Leve esse couro de boi que eu acabei de curtir, pra lhe servir de coberta aonde o Senhor dormir. O pobre velho calado pegou o couro e saiu. Era mesmo uma beleza. Eu sou tropeiro, adoro essa vida. A gente vai para onde quiser. Não tenho amores, querência nenhuma, e nunca me prendo por uma mulher. Quantas mulheres bonitas me querem, quantas promessas de amor recebi, mas meu destino é vagar pelo mundo, sempre cantando, sou muito feliz. Bom, gente, a gente, felizmente, vamos dizer assim, chegou no fim desse pequeno vídeo que a gente fez. Conseguiu, graças a Deus, acredito eu, a mostrar um pouquinho do trabalho do tropeiro, de tudo aquilo que o tropeiro passava, né? As intempéries, fome, frio, saudade de longe de casa, né? Ficar longe de casa, cansaço, tudo isso para entregar lá no seu destino a sua carga valiosa, sã e salvo. Então eu gostaria de agradecer aqui ao seu Chico Vieira, ao Reinaldo, ao João e ao Nardo. Gostaria também de oferecer aqui ao compadre Luiz, à comadre Maria, que colaborou bastante com a gente para que esse vídeo fosse, né, chegasse ao seu final tudo certinho e a gente pudesse compartilhar desses momentos felizes e mandar essa mensagem do grupo de tropeiro a vocês. A gente envia daqui um abraço ao pessoal do grupo de cavaleiros de São Francisco, que está preparando a festa lá para amanhã, né? Ao pessoal de viola, que vai abrilhantar essa festa, e enfim, a toda a comunidade de São Francisco de Xavier. A gente vai fazer aqui essa pequena homenagem em homenagem ao povo, à história do lugar e à cultura popular, que não pode deixar morrer. Tendo Nossa Senhora Aparecida que ajude nesse nosso trabalho. E vou rezar um Pai Nosso com a Ave Maria. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva o tropeiro! Viva o Brasil! Viva o violeiro! Viva São Francisco! Maria, meu povo! Lembrando que a Nossa Senhora é a padroeira de todos os peões. Tropeiro, sua bravura se espalhou no continente, enaltecendo a coragem de um caboclo decente. E folheando os livros que marcavam sua história, não foi em vão sua luta, teve também sua glória. É herói deste progresso que cresce com nossa gente, não sai da nossa memória você, tropeiro valente. Nas páginas inesquecíveis da nossa literatura, que contam com grande orgulho o seu feito de bravura. Não será entre esse povo um herói desconhecido. Muitos têm com galhardia os teus brasões coloridos. E o povo que hoje canta hinos de felicidade faz de você, ó tropeiro, monumentos de saudade.